E aí pessoal, hoje é o primeiro vídeo do canal, espero que vocês gostem. Vou apresentar um desenho simples mostrando as técnicas do Spray Party Art para você. Então, desenho concluído, a gente vai finalizar o desenho aqui com verniz em spray. É bom porque vai dar uma durabilidade maior para o desenho. Fora que deixa ele muito mais brilhante. Como se fosse uma foto de verdade. Pode passar bastante, não economiza não. E pronto, o desenho fica assim, ó.